O timão se fecha, mas o timão é guerreiro. Mais de 2 mil quilômetros de ônibus, bola enfiada e o chute! Gol! Ótima enfiada de bola. Jogada dele, hein? Lucas Lourenço. De ligação do ataque agora do Johnny. De novo, ele sente a perna, fica no chão. O Santos se aproveita desse momento. Lucas Lourenço bate de longe no travessão, toque de cabeça! Gol! Chutaço do Lucas Lourenço. O Lucas Lourenço é muito bom, né?